Bem-vindas a mais um passo a passo de EVA. Olha só, eu trouxe hoje uma lembrancinha para o Dia das Mães, tá? Eu sei que ainda dá tempo, tá? Hoje é sexta-feira, amanhã é sábado, depois domingo, então dá tempo ainda de preparar uma lembrancinha aí para dar para mamãe, né? Então, para mamãe, para vovó, para titia, né? Para todas as mamães. E essa sugestão aqui, ela é de um cartãozinho, tá? Um porta-cartão, tá? Que é preso aqui, ó, no na tampa do potinho. Então, são potes de doce e tem um cartãozinho dentro. Essa é uma sugestão. Eu vou dar uma outra sugestão também no finalzinho do vídeo de como você pode transformar essa lembrancinha numa outra lembrancinha, tá bom? Então, hoje eu vou ensinar como você colocou lá o cartãozinho aqui dentro da tampa, tá? Aqui dentro da tampa do pote. Né? Antes de começar a dar a dica de como colar o cartão aqui dentro do potinho, eu só vou falar dos detalhes de sombreamento e decorações que eu fiz aqui nos cartões, tá? Esse cartão aqui, olha, eu desenhei esse modelo, são dois modelos, tá? Vocês vão ter os moldes dos dois modelos, né? Desse aqui que é um círculo aqui na frente, desse que é um coração e com a tampa que imita como se fosse tecido, né? Na tampa. Então você vai poder baixar o molde dos dois modelos e também do cartão, tá? Vai estar junto lá no molde. O link para você baixar os moldes está aí na descrição do vídeo. Então aqui eu usei EVA laranja e fiz esse sombreamento aqui com giz pastel marrom e fiz uns riscos também, tá? Como se para imitar madeira. Né, como se fosse madeira. Então eu fiz uns riscos com o próprio giz pastel marrom e depois esfumei com um pedacinho de EVA. Aqui na tampa dele também usei giz pastel, tá? Aqui foi giz pastel preto. Todas essas partes aqui você vai ter lá no molde para poder desenhar. Eu colei aqui três corações também feito com EVA, tá? E colei o cartãozinho aqui, ó. Então são duas partes que você recorta. Você desenha a parte da frente e a parte de trás e cola o cartãozinho no meio, né? Depois você encaixa dentro do pote, tá? Também tem o molde das florzinhas, né? Para facilitar o seu trabalho. E esse daqui eu usei EVA estampado xadrez. Tá? Eu tenho um modelo aqui que eu fiz para poder ensinar como colar o cartãozinho dentro, que eu estampei com giz pastel rosa, giz pastel roxo, na verdade, tá? Então eu deixei ele xadrez, é um EVA liso rosa, e aí eu fiz os riscos assim, ó, tá? De um lado e depois eu fiz do outro, e aí construí um xadrez nele, tá? Mas era um EVA rosa liso. Tá ok? Então, aí eu usei giz pastel preto aqui em volta, né? Pra ficar um sombreado, tá vendo? Ficou legal, né? E aqui EVA na cor bege. E aí eu usei o giz pastel vermelho aqui em volta pra sombrear também, tá ok? Então, como é que eu faço pra colar o cartãozinho? É muito simples, eu vou recortar no molde as duas partes, ó, e vou colar só aqui na parte de cima, tá vendo? Só aqui nessa parte de cima em primeiro lugar. Então aqui eu já colei uma fita, colei duas florzinhas de EVA pro que você já compra pronta, né? Então você imprime o cartãozinho e aí depois cola no papel cartão. Ó, eu colei no papel cartão para ficar mais firme, né? Então eu vou colar só aqui na parte de cima para eu poder deixar o espaço certinho para eu poder colar o cartão, mas eu não vou colar o cartão agora. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar a parte de baixo do potinho, porque esse molde aqui ele vai vir um pouquinho maior, tá? Esse desenho aqui embaixo ele vai estar completo aqui embaixo. Então você vai colocar dentro do seu pote e você vai ver aonde vai ficar o desenho da frase, tá? O coração e a frase, ó, para um doce de mãe. Se você vê que ele ficou muito aqui em cima e vai ficar por causa do desenho do cartão, então você vai ter que cortar um pedaço aqui embaixo para poder encaixar dentro do pote e centralizar o coraçãozinho onde está a mensagem certinho. Depois que você centralizou, você cortou o excesso aqui embaixo do cartão, então vai sobrar esse pedacinho aqui em cima.
A sua tampinha já vai estar pronta, que você já deve deixar pronta, tá? Então, aí você vai encaixar aqui, ó. Tá vendo? Sim. E aí você vai levantar o pedaço, a parte do cartão aqui, passar cola quente, colar, tá? Aí você vai colar no seu cartão. Depois você vai passar cola quente aqui nessas beiradinhas, ó, de um lado e do outro, pro cartão ficar, pra tampa ficar fechadinha, na verdade, né? Pra tampa ficar fechada, tá? E o cartão já vai estar colado aqui dentro da tampa. Mas primeiro você mede dentro do potinho, tá bom? Então aí já fica aqui, ó, o potinho pronto, né? Com a tampinha e o cartãozinho dentro, certo? Então, esse é o segredo do cartão. Então, faz aí que vai ficar super legal. E uma outra dica que eu vou dar também é que você pode, transformar esses potinhos em porta-doce, porta-chocolate. Então, é só você colocar uns bombons, umas balinhas ou docinhos, assim, que a mamãe gosta. Aí, você coloca dentro do saquinho. Ao invés de você colocar o cartão, você coloca. O saquinho de doces aqui dentro, tá? Então ele vai ficar aqui, ó, transparente, vai ficar mostrando os doces, e aí você fecha a tampinha, né? Assim direitinho, aqui dos lados, cola aqui direitinho, e aí você só encaixa a tampinha aqui, ó, tá? E aí vai ficar os docinhos dentro aqui do potinho, mostrando aqui nesse vasado do pote, tá? Então essa é uma outra dica. Além de ser uma lembrancinha para o Dia das Mães, pode ser uma lembrancinha para o Dia dos Professores, né? Pode ser lembrancinha de aniversário, lembrancinha de chá de cozinha, que fica muito legal também para chá de cozinha, né? Então aproveita essa dica aí, esses moldes para você fazer mil lembrancinhas, tá? Para todo tipo de tema com EVA, porque o EVA é muito versátil, tá? Qualquer dúvida que tenha surgido, que vocês possam deixar aí nos comentários, tá? Se vocês gostaram dessa dica, deixa aí o seu comentário nos comentários também, tá? E deixa um like, uma curtida, se o passo a passo foi legal, se te ajudou em alguma coisa. Se inscreva no canal, quem ainda não é inscrito, tá ok? Para ajudar o canal. E beijos, até o próximo vídeo.